Eu nasci e cresci em condições humildes. Não digo que passasse fome, mas andei lá perto. Sempre fui lúcido e inteligente. Lia, discutia, senti uma grande insatisfação e revolta contra a injustiça de nascermos iguais. Um nasce filho de um milionário, protegido desde o berço contra aqueles infortúnios que o dinheiro pode evitar. Outro nasce miserável. Uma boca a mais, numa família onde as bocas são de sobra para comer o que há. Eu aceito que um homem seja superior a mim pelo que a natureza lhe deu. O talento, a força, a energia. Não aceito que ele seja meu superior por qualidades postiças, dadas pela sua vida facilitada. Nós nascemos para sermos homens ou mulheres. Não para sermos maridos, ricos, pobres, católicos, judeus, portugueses ou ingleses. Todas essas coisas são ficções, porque não são naturais. E por que não destruí-las? Nós partimos todos do princípio do qual o sistema é injusto. E por que não substituí-lo por outro mais justo? O que é natural é o que é de instinto. Para a sociedade ser livre, tem de necessariamente ser natural. Se não pode ser natural, se tem por força que ser ficção, então façamo-la dentro dessa ficção o mais natural possível. E qual é a ficção mais natural? Qual é aquela que se sente como mais natural? Qual é? Sim. É aquela a que estamos mais habituados, que se parece com o instinto. É o hábito. Fumar não é natural. Não é uma necessidade do instinto. É uma prática. E qual é a ficção social que constitui um hábito nosso? É o sistema atual. Eu quero uma sociedade nova, livre de preconceitos que fazem os homens artificialmente desiguais e lhes impõem inferioridades e sofrimentos que a natureza não lhes tinha imposto. Não somos todos iguais perante a natureza. Uns nascem altos, outros baixos. Uns fortes, outros fracos. Uns mais inteligentes, outros menos. Mas todos podemos ser iguais nem adiante. Só as ficções sociais é que o evitam. Essas é que é preciso destruir. Destruí-las tanto pode criar liberdade como pode estabelecer outras ficções. Aqui é que é preciso ter cuidado. Qual é a maneira de se conseguir a liberdade para a humanidade inteira? É trabalhar para o futuro. Trabalhar para os outros terem liberdade. Mas então eu não sou ninguém. Se eu fosse cristão, eu trabalhava alegremente pelo futuro dos outros, porque eu tinha a minha recompensa no céu. Mas eu não sou cristão. Porque é que eu me vou sacrificar? Quem tem só esta vida? Quem não crê na vida eterna, quem não admite lei senão a natureza, quem se opõe ao Estado, ao casamento, ao dinheiro, porque ele não é natural. Porquê defender o altruísmo e o sacrifício pelos outros, se o altruísmo e o sacrifício também não são naturais? A mesma lógica que me mostra que um homem não nasce para ser casado ou para ser português
ou rico, ou pobre. Mostra-me também que ele não nasce para ser solidário. Ah, mas nascemos pertencentes à espécie humana. E por isso temos o dever de ser solidários com todos os homens. Mas o dever é natural. Esta ideia de dever obriga-me a sacrificar os meus instintos naturais. Sacrificar um prazer não é natural. Que compensação podia dar-me dedicação à causa da futura felicidade humana e da sociedade livre? Só a consciência de dever cumprido, do esforço para o fim bom. Mas nenhuma destas coisas é uma compensação. É um prazer nascido de uma ficção. Como pode ser o prazer de ser rico ou o prazer de se ter nascido numa boa posição social? Mas suponhamos que estou disposto a sacrificar-me sem recompensa nenhuma verdadeiramente natural. Mas e se a sociedade futura não der em nada? Eu vou-me sacrificar sem ter a certeza de que aquilo para que eu estou a trabalhar irá existir um dia. Essa é uma ideia mais forte. A solidariedade entre os homens é também reconhecida no auxílio. Auxiliar alguém é tomar esse alguém por incapaz. Estamos a partir inconscientemente do princípio de que essa pessoa é desprezida, ou indigna, ou incapaz de liberdade. É uma opressão exercida por nós, os oprimidos, uns sobre os outros. Isto não pode acontecer, porque esta tirania não provém das nossas qualidades naturais, do nosso grau de inteligência, de imaginação ou de vontade. É uma aplicação errada. Uma perversão dessas qualidades. E essa perversão, de onde provém? Ou o homem é naturalmente mau e, portanto, as suas qualidades naturais são naturalmente pervertidas, ou a permanência da humanidade numa atmosfera de ficções sociais faça cada homem nascer já com o seu instinto natural pervertido. Pois. E qual será a hipótese mais verdadeira? Não se pode saber ao certo. Mas é mais natural supor que a permanência da humanidade numa atmosfera de ficções sociais faça cada homem nascer já com o instinto natural pervertido. E com isto, uma coisa é evidente. No estado social presente, não é possível trabalhar em grupo. Por mais bem intencionados que sejam todos, por mais que procurem trabalhar pela liberdade, é impossível não criar tirania entre si. Aprendemos a confiar mais em nós mesmos, a não nos encostarmos uns aos outros, a tornar-nos verdadeiramente livres. Mas mesmo assim, ainda somos dependentes do dinheiro. E como é que eu me posso tornar superior à sua força? O processo mais simples é nos afastarmos da sua influência, isto é, da civilização. Mas isto é fugir. Então, como combatê-lo? Como evitar o seu encontro sem desviar-me do seu domínio? O processo é só um.
Adquiri-lo. Adquiri-lo em grandes quantidades para estar livre da sua influência. Foi este o processo que eu segui. Trabalhei. Lutei. Ganhei dinheiro. Trabalhei mais. Lutei mais. Ganhei mais dinheiro. Ganhei muito dinheiro. E hoje sou livre. Faço o que quero, porque trabalhei pela minha liberdade. Eu nunca ajudei nem ajudo ninguém, porque isso diminui a liberdade alheia e é contra os meus princípios. Muitos vão criticar o que fiz. Não vão compreender, pois seguramente são menos inteligentes. Mas isso é uma condição natural e não social. É uma desigualdade dada pela natureza. E sobre ela, ninguém tem poder nenhum. Pois se o homem nasceu naturalmente escravo, a liberdade será para ele uma tirania.